Ter paciência, a perdoarem-se uns aos outros, a colocarem o Cristo como o centro de vossas vidas, como aquele que é modelo de nossa existência. Receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Nosso Senhor os ajude nesta caminhada. Que vocês não se esqueçam que se casam porque se elegem, porque se escolheram naturalmente.